Sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula do Satellasoft. Esse aqui é um vídeo de introdução à nossa nova série, que aborda modelagem arquitetônica para games utilizando Blender 3D. Ou seja, vamos aprender a criar e estruturar modelos de forma correta, especificamente para a elaboração de games. Ah, mas Gunnar, existe diferença entre modelagem arquitetônica para exportação a softwares 3D como AutoCAD, para renderização e para games? Sim, existe. Pois para games devemos que criar algo com menor quantidade de polígonos possíveis para que o nosso game não fique pesado, ok? No decorrer do curso a gente vai ver isso mais na prática. Só que sim, a modelagem para games tem que ser um pouquinho mais acentuada, digamos assim. Ela tem que ter bastante atenção para não criar faces, pontos desnecessários. E principalmente, não criarmos algo que seja processado onde o player não vai conseguir ver. Por exemplo, a parte de baixo de uma cama, o player vai conseguir ver? Não vai. Então a gente pode remover essas vértices, diminuindo o seu processamento. Podemos, com isso, não vai ter textura para aquela parte, então não vai ter carregamento da imagem e assim por diante, ok? Bom, então esse documento a gente tem a apresentação, o escopo, o material a ser utilizado, a planta da casa que já está pré-estabelecida, texturas e o cronograma, ok? Pois bem, sobre mim, meu nome, acho que todo mundo já conhece os vídeos aqui do Blender, quem grava sou eu, sou Gunnar Correia, sou graduado em desenvolvimento web aqui na Universidade do Interior de São Paulo, em Presidente Prudente. Eu trabalhei com games, sites, modelo 3D, projetos Arduino, já ministrei diversos cursos e palestras. Atualmente estou fazendo uma especialização aqui em Presidente Prudente em tecnologias da educação. E para o ano que vem pretendo estar fazendo radiologia ou enfermagem. Quero mesclar a área de tecnologia com a área da saúde. Meu objetivo é trabalhar no ramo de nuclear, tecnologias na área de nuclear. Ok? Bom, depois vocês lêem a descriçãozinha aqui, ok? O escopo. Essa série apresenta algumas técnicas para a criação de um modelo arquitetônico a ser utilizado em games. Além do modelo de casa, serão criados também alguns outros modelos, como banheira, ventilador, camas, entre outros. Vamos utilizar o um modelo pré-estabelecido e algumas texturas, na qual vamos aplicar a cada modelo e em seguida exportá-los, ok? E nosso material é tudo gratuito, ok? Para esse curso a gente vai utilizar algumas texturas do site texture.com e o Blender. Para quem não conhece, esse aqui é o site Texture, ok? Esse aqui é o site do Blender. Atualmente estamos na versão 2.77A. Acho que esse A aqui deve ser de Alpha. E aqui tem alguns artigos sobre o Blender no satellasoft.com. Pois bem, quando as desenvolvedoras de games vão criar um game com estilo, por exemplo, GTA, GTA San Andreas, GTA 4, Assassin's Creed, Call of Duty, entre outros, na equipe eles têm, não são todas as empresas, mas a maioria, eles têm engenheiros e arquitetos. Poxa, mas para que eles vão ter um profissional de engenharia e arquitetura? Simples. Imagine que nós modeladores, queremos criar um modelo muito bonito, só que o engenheiro e o em conjunto com o arquiteto, eles vão dar um feedback se aquilo realmente no mundo real é ou não possível de se existir. E também eles vão trabalhar bastante com a dimensão. Imagina você fazer um jogo sem medidas, ok? Aí um prédio marca o outro, a porta de uma casa marca a porta do outro e, nossa, não dá, ok? Então, nessas equipes acaba tendo esses engenheiros que passam os modelos, as plantas, literalmente, para os modeladores 3D, ok? O Blender está abrindo aqui, eu dou um exemplo do que não pode ser, que não pode acontecer em um game. Acho que ele travou. Só acho. Por exemplo, nós não podemos ter um modelo assim, concorda? Vamos imaginar que isso daqui seja um prédio, ok? Então, temos aqui um prédio.
Então vamos imaginar que o modelador teve a brilhante ideia de fazer um prédio assim, com um estacionamento embaixo. Gente, isso no mundo real não existe. Então o arquiteto está aí para isso, né? Ele mesmo vai montar as plantas, vai passar para o engenheiro para eles em conjunto verificar as medidas, tipo de material que vai ser utilizado, porque mesmo se eu colocar, sei lá, quatro pilares aqui, mas eu não posso colocar quatro pilares de madeira. Vocês concordam comigo? Madeira aqui não vai dar certo. Tá, quatro pilares de madeira não vai sustentar o prédio. Então, essas coisas quem faz é o engenheiro e o arquiteto. Tem algumas empresas que eu já vi, eles trabalham com, não me recordo o nome, um profissional que ele tem por objetivo verificar as texturas, a pintura. Acho que a parte de design de interiores, eu acho que seria essa a área, não sei. Eles justamente verificam se aquele ambiente está legal, por exemplo, um jogo de terror. Se aquele ambiente realmente apresenta terror, ok? Se é um ambiente bem calmo, tranquilo, no escritório, por exemplo. Se aquele ambiente apresenta isso, ok? Então, essa é a importância de alguns outros profissionais na área. Bom, nós vamos desenvolver uma casa. Ah, agora, uma casa? Achei que tinha que desenvolver um prédio, uma cidade. Não. Embora seja um exemplo bem simples, a gente tem que ir com umas medidas bem básicas a serem respeitadas, ok? Eu geralmente crio um gabarito para as minhas unidades de medidas, para que fique tudo de acordo, ok? Bom, então aqui a gente tem a planta da casa. O modelo a ser desenvolvido deve ter as dimensões aproximadas conforme mostra a planta abaixo. As medidas são de 14 metros por 4 metros. Nós vamos trabalhar com unidades de medida de metros aqui. Nosso quartinho, ele tem 4 metros por 4 metros. A sala tem 3 metros e meio por 4, ok? 3 metros e meio de largura, 4 de comprimento. Ah, o banheiro, a gente tem aqui 3 metros e meio por 2 metros e 5, 2 metros e meio. Então, 2,5 por 3. A gente tem aqui a área livre que ela tem. Cadê a área livre? 3 metros e meio de largura e 1 metro e meio de comprimento. Banheiro, 2 metros e meio de comprimento. É comprimento, bicho, não é comprimento, não. Cozinha. A cozinha aqui ela tem 3 metros de largura e 4 de altura. Aqui a gente tem as portas, aqui que eu tiquei aqui de azulzinho. As portas elas vão ter 2,10 metros de altura, uma espessura de 20 centímetros e uma largura de 90 centímetros, ok? Quase 1 metro. Essas portas. As janelas elas vão ter 1 metro de altura no eixo Y. No eixo Z, 20 de espessura, de acordo com as nossas paredes, elas também vão ter essa espessura. E de largura, 1,5 metro. Então, a gente vai conseguir desenvolver exatamente dentro dessas medidas. Pode ser que puxe um pouquinho a mais, um pouquinho menos, mas não altera o resultado final. Nossa planta, no total, vai ter 14 metros de largura e 4 metros de altura. Bom, sobre as texturas. Aqui vamos utilizar texturas limpas, ou seja, um ambiente claro, um ambiente bonito, não um ambiente sombrio. Todas as texturas aqui foi obtidas através do site Texture, e você está livre para utilizar a cor e textura que quiser. Se você quiser ir lá no site pegar texturas mais fortes do ambiente mais pesado, fique à vontade, não altera o resultado final, ok? E as texturas são essas: balcão, chão, parede, parede 2, ou parede 1, parede 2. Parede 3 e o teto. A gente tem várias paredes aqui, né? E o cronograma para nossas aulas. Então, como será os próximos vídeos? Para melhor ordem e organizações das gravações, os vídeos seguirão a ordem estabelecida abaixo. Porém, não há um limite de duração, podendo ser vídeos pequenos ou muito longos. Ou seja, não tem a mínima ideia do tempo que cada videoaula vai ter. Pode ser que tenha 5 minutos, pode ser que tenha 1 hora, não sei. Ok? Bom. Vídeo número 1, apresentação da série. 2, explicando o ambiente do Blender. 3, modelando as paredes da casa. 4, modelando as portas. 5, modelando as janelas. 6, modelando o chão e teto. 7, texturizar todo o modelo. 8, fazer o bake e exportar as texturas. 9, modelar e texturizar a cama. 10, modelar e texturizar a mesa de jantar. 11, modelar e texturizar ventiladores. 12, modelar e texturizar a pia. 13, modelar e texturizar a banheira. 14. Modelar e texturizar as luminárias. 15. Exportar o modelo. 16. Finalização e considerações finais. Então temos aí 16 vídeos para essa nossa série.
Ok? Bom, pessoal, então é isso. Acho que já falei tudo a respeito da introdução. Dúvidas, críticas, sugestões, deixem nos comentários. Se inscreva em nosso canal caso você já não seja inscrito para apoiar outros projetos como esse. E nos vemos na próxima videoaula. Um grande abraço.